Área Sobrenatural.
Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local, ok? Um lugar aqui antigo, talvez não muito antigo aqui pela construção, certo? Não sei direito, mas pela informação que eu tive aqui, certo? Do local, a uma filmagem que eu fiz aqui no lugar, certo? O proprietário que tem uma casa logo ali acima, vem final de semana, durante a semana, mas não é a casa dele, é um lugar que ele passa. Porque é um lugar gostoso de estar ficando aqui durante o dia, passando aí o dia para eles fazerem um churrasco ou algo do tipo, certo? O que acontece, pessoal? Tive a informação que aqui nesse local aqui, ó, há muito tempo atrás, não me recordo sobre mortes ou algo do tipo aqui no local, correto? Mas sim de uma pessoa que esteve aqui andando nessa parte aqui próximo ao rio. E ele sentiu umas chicotadas no braço, certo? Exatamente com o que aconteceu comigo numa das filmagens que eu fiz aqui. Hoje o local se encontra lacrado, certo? Ele está lacrado, não tem como estar entrando aí no local, certo? Eu vou estar mostrando para vocês aí e vou estar contando, porque não dá para estar entrando, mas vou estar contando para vocês aí sobre o que eu passei aqui nesse lugar, ok? E é óbvio que também se tiver algo aqui... Bom, enfim, espero conseguir algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. O local está aqui ao lado, certo, pessoal? Tá, ó. Como vocês podem ver, existe cadeado ali, certo? O lugar está lacrado. Com a cerca. Ok? Primeiro eu vou estar mostrando aqui pra vocês essa ponte. Cara, então o ar ali, magnífico. Não curto muito passar nessa ponte não, cara. Olha como é que tá isso aqui, ó. Cara, e é extremamente alta essa ponte, cara. Ah, cê é louco. Uma ponte muito antiga, certo? Lá em cima tem a barragem. Cara, e tem mais, hein, pessoal. Cara, não é legal ficar andando em cima disso aqui não. Dá uma sensação horrível, cara. Uma ponte enorme de madeira, certo? Aqui, uma vez me enviaram um vídeo, certo? Eu perdi esse vídeo. Mas a água, não sei se foi quando eles abriram a comporta lá, a água chegava a bater aqui, nessa parte aqui, ó, da ponte, assim, ó, fazendo ondas aqui pra cima. Então vocês imaginam o tanto de água que não passou aqui. Você é louco. Enfim. Deixa eu segurar bem essa câmera aqui. Cara, eu vou falar pra você, olha isso aqui, ó. Não gosto muito não, cara. É muito profundo aí. Com certeza vai ser ruim de mostrar pra vocês, cara. Mas eu queria evitar de pisar nessas madeiras aqui, hein? Bom, enfim. Deixa eu me aproximar aqui. Olha lá, acredito que vocês estejam vendo lá embaixo. Certo? E logo lá em cima tem... Não vai dar, a lanterna não vai adiantar, eu queria abrir aqui. Mas talvez eu colocando um zoom aqui, chegue até lá a parte da barragem que tem nesse lugar aqui. Ok? Tá um ar ali muito bacana. Já fiz uma filmagem nessa parte de baixo aí, ó. Certo? Aonde logo ali na frente tinha uns... Deixa eu olhar pra baixo aqui. Tinha uns tum-tum lá, um saravazinho. Certo? Um saravá lá. E é isso, deixa eu mostrar mais pra cá, cara. Pisar num buraco desse aqui já era. Olha isso, ó. Opa, cara, não é legal, pessoal. Ó, não é legal ficar andando aqui não, hein. Olha isso, ó. Ah, cê é louco. Caramba. Essa parte aqui do rio, pessoal, que vocês estão vendo aí, ó. Vocês estão vendo que existe essa mureta aí, correto? Aqui é um canal. É um canal. Essa parte aqui, ó. Aquela parte ali é um canal do rio, certo? Aonde aqui é proibido a pesca. Ok? Com certeza tem uns peixes enormes nessa parte aí. Mas enfim, deixa eu dar continuidade aqui.
O local onde eu já fiz uma filmagem foi aqui, certo? Mas dá pra tá passando aqui ao lado. Você é louco. E é o seguinte, pessoal, e com cuidado aí, porque já tem aí os boatos aí, os comentários aí sobre onças. Cara, pra quem lembra que eu já passei aqui, cara. Bom, pessoal, vou estar fazendo o seguinte. Vou estar entrando aqui, ok? Só que antes, eu vou mostrar. Ao redor da casa, certo? Deixa eu ver se eu tenho acesso aqui. Ok. Bom, é ali embaixo o local de destino hoje. Mas eu vou estar mostrando aqui também ao redor da casa. É louco, parece que dá pra escutar voz aqui, pessoal. Bom, vou estar andando com cuidado aqui, tá? Pra passar por aqui. Ok? Tem um mamu aqui. De aranha vão grudando no corpo, cara, não é fácil. Pô, aqui não tem saída, caramba, olha isso. Muitos bichos voando. Aqui. Ai, mais um. Mais. Bom, eu tenho a autorização de estar gravando aqui, ok, pessoal? Tá? É isso. Eu peço licença aqui do local. Opa, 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 escuta, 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 escuta. Cara, eu lembro de tudo que eu passei aqui, tá, pessoal? Do que aconteceu aqui, certo? Da porta, de tudo isso aqui, tá? Pegando aqui o aparelho, desligar aqui, deixa eu ver se a lanterna para certinho aqui no peito, ok? O aparelho tá ligado, certo? Vou mostrar pra vocês, ok? Pessoal, a lanterna caiu aqui pra dentro, ó. Tá? Então eu vou desligar. Deixa eu ver aqui como tá aqui a lanterna de testa.
aumentar um pouco o foco, certo? Deixar posicionado aqui. Existe algo que queira se comunicar comigo nesse momento? Se aproxime agora. Opa, opa. Tá me chutando aqui, tá, pessoal? Tô olhando pra frente. Eu falo pra vocês que é difícil fazer uma gravação. Sentido aqui, ó. Deixar aqui na horizontal aqui, tá? E deixar de olhar pro chão. Por isso que muitas vezes eu filmo aqui, ó. Tá? Porque se tiver uma cobra ou algo do tipo, não é fácil. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento. Meu nome é Ulysses Deadline. Opa, olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, impressionante. Não tenha medo, se comunique comigo nesse momento. Olhar aqui ao chão, tá? O que é muito perigoso, certo? Olha isso, pessoal, como o aparelho fica aqui dentro. É impressionante. Você é louco. Aqui foi o lugar que eu descia. Aqui tem uma continuação. Mais uma vez estou descendo aqui. Faz tempo que eu gravei aqui, hein? Tô sentindo uma forte dor no meu braço esquerdo, tá, pessoal? Só pra vocês entenderem, ok? É, sem dúvida, dá uma sensação esquisita aqui nesse lugar aqui, ó. E ainda mais de lembrar o que eu já passei aqui, ó. Tá baixando aqui, pessoal, pra passar aqui, ok? Ai, cara, esse caminho aqui é terrível. Quer chegar lá. Bom, vou descer com cuidado aqui, tá, pessoal? Ok. Aqui, pessoal, nessa descida aqui, onde dizem que foram dois... Opa, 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 opa. Onde dizem que teve um rapaz que tomou a chicotada aqui, tá? Que tomou as bordoadas aí. Certo, o rio tá logo ali. Ok? Acho que esse aqui é o limite que eu consigo chegar devido a esse espaço que tem aqui. Certo? Deixa eu ver como é que é pra cá. É, não tem como ir, ó. É muito mato. Certo? Não sei se eu consiga passar aqui, ó. Eu vim aqui por baixo, mas não é legal passar por baixo disso. Olha, pessoal, não dá pra continuar, certo? Impossível continuar, deve ser um buraco aqui, ó. E aí, logo ali tá o rio, certo? Eu acredito que eu não consigo ir pra baixo da ponte, a não ser que eu vá cortando aqui de alguma forma, certo? Até chegar lá, que não é legal. Até porque tem esses bambus aí, corre um risco muito grande
de cobra ou algo ou coisa do tipo, certo? Tá passando aqui de volta. Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou estar retornando aqui. É que não dá pra passar por aqui, tá? Mas eu vou tentar algo aqui agora, tá? Vou tentar algo aqui. Tá um pouco mais próximo aqui. E perto aqui. Ok? Suficiente, ok? Eu vou estar ligando aqui o aparelho, certo? Opa, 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 opa. Cara, algo se mexeu aqui ao meu lado. Ai, minha nossa. Eu peço que é que esteja aqui nesse local. Eu peço que vós entre em comunicação comigo nesse momento, através desse aparelho. Cara, olha isso, pessoal. Eu peço que vós diga o porquê da vossa permanência aqui nesse local. O porquê voz existe aqui nesse lugar. Cara, olha isso, olha isso. Ai, cara do céu, cê é louco. Cara, olha isso. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, eu tô guardando aqui o aparelho. Cara, dá uma olhada nisso, olha aqui meu braço. Olha aqui, ó, olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha o vermelho que ficou. E olha isso, ó. Olha isso. Certo? Opa! Você é louco? Ô, cara, eu vou ser sincero, hein? Dá pra se aproximar aqui da água aqui, ó. Olha isso, ó. Ó. Você é louco, cara. Ali tá o rio ali, ó. Ok, pessoal? É profundo ali, hein? Você é louco. A mureta lá que eu filmei lá de cima da ponte lá pra vocês, certo? Ah, que sensação de algo aqui na perna, aqui não é legal, hein? Mas enfim, o local está lacrado, certo? Sem chance de estar fazendo a filmagem ali, ok? Eu não tenho certeza se eu já coloquei imagens pra vocês aqui do que eu passei aqui nesse local. Mas se eu não coloquei, não sei se você está assistindo agora. Cara, olha isso, pessoal. Vocês têm noção disso aqui, ó. Cara, cê é louco. Cara, é impressionante o que aconteceu ali. E olha isso. E olha isso, só como é que eu tô, pessoal. E olha como é que eu tô arrepiado, ó. Olha isso, pra vocês verem, ó. Cara, e olha a marca aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, cara, foi impressionante. Olha isso, pessoal. Olha a cacetada aqui, ó. Olha as marcas, ó. Olha a marca que ficou no meu braço. Olha isso, pra vocês verem, ó. Cara, dá uma olhada nisso, cara. É impressionante, pessoal. Olha isso, ó. Olha isso, a bordoada. Cara, cê é louco. E olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, não é possível.
Você é louco, o negócio encaixa certinho aqui, pessoal. Acredito que deve ter um encaixe melhor aqui. Cara, você é louco! Opa, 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 opa! Cara, seu... Opa, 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 eu vi alguma coisa passar ali, pessoal. Cara, eu vi alguma coisa passar ali. Cara, eu tenho certeza que eu vi algo passando aqui, pessoal. Cara, eu vi algo passando aqui, vocês não têm noção. Opa, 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 opa! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, cara, impressionante, cara. Você é louco. Cara, foi impressionante isso aqui, pessoal. Olha isso. Olha isso. Cara, e olha as arranhuras aqui, ó. Cara, você é louco, é impressionante. É impressionante. Existe algo aqui nesse local que possa se manifestar nesse momento aqui? Apareça! Olha isso, cara, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso. Cara, meus olhos encheram de terra agora. Vocês não veem. Tive uma forte dor no braço esquerdo, hein? Você é louco. Deixa eu dar uma olhada aqui. Com certeza é uma mata sem fim aqui, ó. Que segue o rio. Então, você é louco, mano? Não quero estar encontrando uma onça aqui não, porque... Já disseram. Opa! Já disseram. Porque se ela estiver deitadinha aqui, ó, próxima aqui, ou em cima de qualquer galho desse aí de árvore, com certeza ela vai atacar, cara. Falaram assim pra mim, cara, tem umas onças bonitas aí, você é louco, mano, onça bonita. Bom, enfim, cara, sensação estranha, mas também o lugar aqui, né?
Mas é isso aí, pessoal. Tô finalizando o vídeo aqui e partindo pra outro lugar. Espero que vocês tenham curtido aí as imagens. Tá muito quente, cara. Eu andei pra caramba pra chegar aqui, cara. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Sobrenatural.